quer falar mal com o rei princesa, vou pensar bem verdade bem. Você quer abrir isso aqui, vou crer, dá uma pedra. E qual é o teu estado civil? Mais de 300 polícias assim, viva lá para cima. No futuro, na vida pessoal, na vida profissional. O senhor é do Menguinho e terra de Vero. Vira fora, Rosinha. Se boca come, bota comer. Rosinha, se boca luta, o tapanha a mão na que caule. E na gueto que tem brincadeira. Agora passa, você está bem de droga, está fume. Usa fazer trabalho em condições, outro usa fazer trabalho com abuso. Este pequenininho sonha ser cantor. E que já não te calou, poxa. Já tem teu irmão. Merda, agora é uma coisa, ok? Filha da puta! É qualquer coisinha boa, vou gastar no gosto de carne. Olha, o que é que mamãe compra, vovô? Sabe direito que o Zé ali. Sinal, bota apanha a mão. Minha mãe, sim, que eu tô pagando. Minha mãe, não dizer nada. Não, porque eu fazer nada, mas não quero fazer nada.